agradecer por estar aqui perto desse professor, essa pessoa maravilhosa. Que e esses meninos estão mostrando. Esse cara é bom, né? Esse jovem é maravilhoso. Só o nome do meu disco, meu segundo disco, que é Minha Tribo é o Mundo. Minha Tribo é o Mundo. Minha Tribo é o Mundo. Fala pra gente qual é a sua tribo aqui, só pra gente. A Minha Tribo é o Mundo também. Maravilha. Pronto. Professor. Sabe aquela? Sabe, você tem uma taba, eu tenho outra, o outro tem outra, o outro tem uma oca, tem não sei o que, mas é tudo na mesma coisa.